Gente, ó, estamos aqui na Feira da Parangaba, ó, aqui na Banca do Gerlânio. O movimento aqui, graças a Deus, tá bom. Isso aqui é país ou senha? Como é o nome? País ou senha? Senha. Como é o nome dessa ração? Que é a senha? É, senha. Que vende os produtos da seta, ó. Vitaminas.